Oi, tudo bem com vocês? Iniciando mais um vídeo aqui no canal. E hoje, meus amores, eu vou gravar para vocês mais um vlog aqui, né? E tô fazendo bastante vídeo, tô muito feliz que eu tô conseguindo ter bastante conteúdo aqui no canal. Então, preciso muito que vocês já deixem bastante like. Se inscreva aqui no meu canal se você não é inscrito, você vai ser muito bem-vindo aqui, tá bom? A fazer parte dessa família aqui no YouTube, tá bom? E se puderem compartilhar os vídeos, vou ficar muito feliz também, tá? Hoje eu tenho consulta no posto de saúde, às 5h20. Ai, que susto, Alice. Às 5h20. Agora já são quase 3 horas. A Alice já tá tomada banho. Vou arrumar a roupinha dela. Vou separar a minha roupa aqui também. Depois vou mostrar pra vocês a roupa que eu vou. Vou passar hoje uma maquiagem na minha cara, gente, porque eu tô detonada. Olha isso. Deu umas espinhas aqui, gente, do além. Não sei de onde que veio essas espinhas na minha cara, mas veio, sabe? E, enfim, aí eu vou compartilhar com vocês a nossa tarde aqui, tá bom? Porque de manhã eu trabalho, então não tem como compartilhar de manhã, mas à tarde tem como eu compartilhar aqui com vocês, tá bom? Então, é isso, meus amores, e bora lá! Ó, gente, dei banho na Alice, olha esse cabelo, que coisa mais linda! Toda princesa da mãe, ela tá almoçando, ó, purê, arroz e pepino. Depois a mãe vai fazer um suquinho, amor! Ai, gente, ela tá muito linda! Ai! Eu te amo! Muito! Ó, meus amores, meu almocinho tá pronto. Hoje é comidinha simples. Abri um vidro de pepino, batata palha. Fiz uma carninha aqui, ó, com molho, purezinho, bem temperadinho e arroz. E fiz um suco também de jabuticaba. Deixei a pia limpa, fogão limpo, tudo limpinho. E agora é minha vez de almoçar, né? A Alice tá indo aqui, ó, a gente, na lida dela do almocinho dela gostoso. E agora eu vou almoçar. Ai, cara dela, tá gostoso? É! Ai, que cara linda, tu foi? Hoje nós vamos no parquinho? Bebê? Ah, o bebê vai no parquinho. Você vai descer no escorregador? É, então me manda um beijo. Bebê? Então me manda um beijo. Neném? É, o neném vai no escorregador hoje. Ô, Alice, vem cá perto da mãe um pouquinho. Não. Por que não? Eu vou chorar. Momento, fase independência, gente. Vocês querem ver? Quer ver? Ô, Alice, vem aqui pertinho da mãe. Não. Vem aqui pertinho de mim. Posso chamar a tia Gabi pra vir pertinho de mim? Tia Gabi, vem pertinho de mim. Ela tá vindo? Ela pode vir pertinho de mim? Tu não vai sentar do meu lado? Coisa gostosa. Ó, meus amores, separei o lookinho que a gente vai pra cidade, pra Alicia. E vou colocar essa blusinha bem fofa que ela tem, com esse short e saia. Coisa mais linda. Aí eu vou levar uma blusinha de manga comprida. Tô levando o casaco aqui na bolsa, né? Todas as coisinhas dela. A fraldinha, ela vai com uma meinha mais fininha, ó, porque vai ficar mais frio. De noitinha é sempre mais frio aqui. E o tênisinho dela da Adidas que eu comprei lá na Shopee. Já tá sujo, né, gente? E fica lindo pra ela, né? Mas, gente, eu tô pensando em comprar um cadarço preto, que daí vai ser muito mais fácil. Vou ver se eu acho um cadarço preto pra comprar. E vou pôr cadarço preto aqui, não branco, pra não dar tanto coisa. Aí aqui dentro da bolsa dela, ó, gente, eu tô levando duas troquinhas de roupa. Vou mostrar aqui, ó. Tô levando casaquinho, porque pode ficar frio, tal, com fralda. As coisinhas normal da bolsa dela, né, gente? Mas é isso, depois eu mostro ela prontinha com esse look. Ela tá lá, ó. Já deixei ela com o cabelinho amarradinho. Deixa a mãe mostrar aqui o teu cabelo. Ó, gente, o cabelinho dela já tá pronto. Não. Tá toda bonitinha, brincando. Oxi! Ixi, machucou o cavalinho! Pecado! Ah, você vai buscar o cavalinho, mamãe? Gente, hoje deu outro dia lindo, maravilhoso. Ó, terminando de secar as roupinhas do Bela, depois eu já vou ter que recolher também. E aí, vem pra cá, vê se ele tem sapo. É, vem. Vem. Gente,
Eu não canso de olhar pra essa vista aqui do meu quarto, que é maravilhosa. Como Deus é perfeito, né, gente? Eu amo tanto morar nesse lugar. Tanto. Que vocês não têm noção do tanto que eu sou feliz morando nesse lugar. Ai, como eu tenho paz nesse lugar, gente. É incrível. É incrível, é maravilhoso. Deus é tão perfeito, sabe, gente? Tão maravilhoso na vida da gente, né? Às vezes a gente acha que Deus se afasta de nós, que Deus tá longe de nós, mas Deus tá sempre pertinho de nós. Tá sempre mostrando que Ele tá ali, tá cuidando, tá zelando da gente e tá abençoando a vida da gente, né? E a gente tem que agradecer a Deus por cada momento, por cada oportunidade que Deus dá na vida da gente, sabe? E por mais fraca e errante que eu sou, gente, mas eu carrego Deus no meu coração 24 horas por dia, sabe? Eu falo com Deus 24 horas por dia, em pensamento. É, às vezes eu converso com Deus e eu vejo Deus na minha vida, assim, gente, nos mínimos detalhes. E Deus é perfeito, gente. Eu sempre sonhei em morar nesse lugar. E na fase da minha vida, Deus pegou e me afastou, me levou, né? Eu casei, fui morar na cidade do meu esposo. E 2 anos depois, Deus me mandou pra esse lugar de volta hoje. Eu sou muito feliz, gente. Muito feliz, muito realizada. É, Deus nos abençoou com essa casa maravilhosa, que foi uma preparação de Deus incrível na nossa vida. E Deus preparou a Alice, que foi o nosso bebê milagre, o nosso bebê arco-íris. E agora tá vindo o B pra completar ainda mais essa felicidade na nossa vida. E por mais, gente, que numa fase muito difícil da nossa vida, que é agora, uma fase financeiramente difícil, Deus mandou o Bernardo pra nós, eu não reclamo nem um minuto, gente, porque só quem é tentante sabe o sofrimento de tu lutar e não poder engravidar, tu fazer tudo que é tipo de tratamento e não conseguir engravidar. Então eu sou muito grata a Deus por ele ter, assim, por mais que eu sofra, às vezes eu choro, né, a gente se sente culpada pelo fato da Alice ser pequena, mas Deus é perfeito, sabe, gente, só tem a agradecer a Deus e me apegar muito mais com Deus, pra Deus me dar força, pra mim ser uma mãe maravilhosa pra esse bebezinho que tá vindo aí, assim como eu sou pra Alice também. E eu oro todos os dias pra Deus abençoar todas as tentantes, todas as mamães que sonham, pra todas as pessoas que sonham em ter sua casa própria, ter pai, sabe? Pra que Deus abençoe todo mundo. E é isso que eu quero trazer aqui pro canal, gente. Eu quero trazer muita paz, muita alegria no coração de todo mundo, sabe? E eu sei que eu vou conseguir. Eu já faço isso e eu sei que eu vou conseguir. Vamos? Então olha aqui pra mãe, olha aqui pra mãe. Tamo aqui no carro, ó, gente. E nem deu de mostrar direito o look dessa menina. Mas depois eu vou mostrar pra vocês, porque a gente tá com pressa. Né, meu amor? Ela tá com soninha, ela vai dormir, né? Bem linda, bem fofa. Amor, já tamo aqui na cidade e nem filmei pra vocês, porque aconteceu umas coisinhas. É, recebi uns comentários aqui no YouTube que... Aí meio que me deixaram pra baixo. Aí eu nem tive força de me maquiar. A Alice tá ali dormindo, olha que linda. Agora a gente tá aqui no laboratório. Meu, tá muito calor. Vim pegar meus exames, que ficou pronto pra mim levar hoje na médica. E quero falar um negócio pra vocês, gente. Tudo que eu posto aqui no canal, ou quem me acompanha lá no Instagram sabe quem eu sou e sabe da minha índole. É, sabe que eu respondo vocês com muito amor e carinho, tanto lá no Instagram como aqui. A minha vida é muito corrida e mesmo assim eu acho um tempinho pra sempre estar presente aqui na vida de vocês. E só que, gente, tem certos comentários que eu recebo aqui no YouTube que, por mais que deixa pra lá, Lu, tem muitos que eu deixo pra lá, gente, muitos. Só que tem um, gente, que me tiram do sério, sabe? Me deixam triste, me deixam também magoada e sentida. Porque só que, gente... É, ao mesmo tempo que eu fico magoada e sentida, eu sempre tento passar muita paz, muita tranquilidade, muita luz pra vocês aqui no canal. E quem não tá na luz, gente, quem tá na treva, se incomoda com a luz dos outros, se incomoda com o brilho dos outros. E então,
eu não posso me abalar por causa dessas coisas, eu tenho que deixar pra lá mesmo, jogar de canto, pegar, bloquear essas pessoas, nem responder, nem dar satisfação. Só que hoje eu meio que perdi assim a minha razão, não devia ter feito isso, e respondi o comentário, não fui grossa, fui educada, só que me magoou, sabe? Depois a pessoa veio me ofender de uma forma cruelmente. Mas, gente, eu tenho muita fé em Deus, tá? Que aqui é a minha porta de emprego, é a minha porta, que um dia eu vou abençoar a minha família, vou poder abençoar muita de vocês aqui também, que é a minha intenção, ajudar, se eu puder ajudar todo mundo, ajudar os necessitados, ajudar muitas pessoas, ajudar a minha família. Ui, gente, que susto! Ai, a porta abriu aqui. Vou pegar o Lucas. Gente, que susto que eu levei. Ai, fiquei até com dor no coração. Então, voltando aqui. Então, o que eu quero transmitir aqui, gente, não é tristeza, não é reclamação. É luz pra todo mundo, é dar esperança pra todo mundo. Então, assim, eu sei que muitas pessoas se incomodam comigo, se incomodam com o brilho que eu tenho, com a alegria, com a felicidade, com o milagre que Deus me deu, que foi a Alice, agora o B. E as pessoas se incomodam muito com isso, sabe? E aí vem com esses comentários que é bem desnecessários, não precisava. Mas, gente, Deus é incrível, Deus é maravilhoso. E eu, às vezes, perco a minha cabeça, porque eu também tô gestante, tô no meu último mês, meus hormônios estão a mil. E graças a Deus, assim, gente, não é tanto comentários ofensivos que eu recebo. Mas chega uma hora que cansa também, sabe? E hoje eu cansei, respondi, mas não devia ter feito isso. Eu me arrependo, sabe? Mas, eu só sei dizer pra vocês que treva não dá com luz. E quando a pessoa tá na luz, a treva ela vem pra incomodar, sabe? Mas, Deus é maior, né? Sei que, eu sei quem eu sou, eu sei dos meus sentimentos, eu sei da verdadeira pessoa que eu sou. E quem me acompanha aqui sabe que eu sou essa Luísa aí. E quem me conhece pessoalmente também sabe que eu sou essa Luísa aí. Tem muitos seguidores que me seguem aqui no YouTube, inscritas, né? Me seguem lá no Instagram e me conhecem. E claro que eu sou mais tímida, né, gente? Por trás das câmeras, é óbvio. Eu ainda não sei ser tão espontânea assim, sabe? Porque aqui com vocês eu tenho mais intimidade. E sabe, da pessoa que eu sou, sabe? Não sou pessoa arrogante. Não sou, nunca... Não sou pessoa arrogante, gente. Não sou. Não sou... Ah, enfim, gente, não quero ficar falando disso, sabe? Porque Deus tem mais pra me fazer feliz aqui, comentários muito bons, comentários maravilhosos de pessoas maravilhosas, pessoas assim que são anjos aqui, tanto aqui quanto lá no YouTube, que eu acordo todo dia por vocês sempre estarem aqui comentando coisas boas, fluindo a minha vida e me dando esperança, me dando paz, sabe? Então é isso que eu quero aqui, gente. E eu sei que tudo vai dar certo no final, sabe? Porque o Deus que eu sirvo, gente, o Deus maravilhoso que todo mundo serve, né? Que é o mesmo Deus, ele sempre vai estar do lado das pessoas que são luz e das pessoas que querem o bem dos outros, né? Então Deus sempre vai estar do ladinho de quem quer o bem dos outros, né? Porque quem quer o mal tem o mal no coração. E Deus não habita em coração que há mal, gente. Deus não habita. Então, pra você ter paz, você não pode desejar o mal de ninguém. Você não pode odiar ninguém, você não pode ter raiva de ninguém, né? Porque Deus é amor, é isso que Deus é. E seja qual religião a gente for, tá? Seja qual religião a gente for, o Deus é o mesmo. Deus é o mesmo, é um único Deus que a gente serve. E não é placa de igreja, não é religião que vai diferenciar o meu Deus do seu. Deus é o mesmo, né, gente? Então, muitas pessoas me falam, ah, você é porque você é crente, não sei o quê. Gente do céu. Mas o Deus que é todo mundo aqui que me acompanha, serve, seja você católica, evangélica, adventista, enfim, eu respeito todos os tipos de religião. E assim como eu também gosto de ser respeitada, sabe? Porque eu não sou perfeita, gente. O dia que eu chegar à perfeição, Deus vai me levar daqui. O dia que eu chegar a ser perfeita, Deus me leva dessa terra, gente. É a realidade. Quando a gente alcança a perfeição, é igual uma rosa. Quando uma rosa fica perfeita, Deus leva pro céu. E é assim. Então, no dia que eu chegar à perfeição, vocês não vão me ver mais aqui, não. Meus amores, eu já tô em casa, agora já são quase 9 horas da noite. E vou contar pra vocês um pouquinho como que foi
a minha consulta. Vou passar um cremezinho, ó, gel antipoluição no meu rosto. Então, gente, minha consulta foi muito bem, graças a Deus. Eu tava com a glicose bem alta. Tava com infecção na urina e graças a Deus não tô mais. A minha glicose de 110 foi pra 77, então ficou super normal, graças a Deus, sabe? Eu dei uma parada assim, uma maneirada nos doces pra, né, a glicose abaixar e não subir muito, sabe? Mas graças a Deus tá tudo tranquilo. Não vou cortar mesmo um pouco de doce, né? Porque também nem é bom. Mas também, gente, eu preciso comer umas coisinhas doces porque eu vou fazer aquela dieta. Pra não dar cólica no bebê, eu vou fazer. Pra Alice deu certo. Alice teve cólica duas vezes que eu fui a dieta. É uma dieta que corta doçura, assim, não doçura, literalmente, gente. Eu vou cortar, tipo, chocolate, repolho, feijão, bago de feijão, massinha, bolo de chocolate, enfim, várias coisinhas. E eu vou contando pra vocês nos vídeos quando for. Como pode ser que o bebê não tenha cólica, pode ser que ele tenha e seja também por causa da comida, então vou evitar isso, né? Mas graças a Deus a consulta foi normal, deu pra escutar o coraçãozinho do B, tá bem, tá tudo bem, graças a Deus. Minha pressão tá 12/8, tudo tranquilo, graças a Deus. O meu peso também tá bom, a médica falou que tá ótimo. Só a manteiga de cacau, gente, meu lábio tá tudo rachado. Então tá tudo bem, graças a Deus. E amanhã vai ser a consulta com o Dr. Théo, né? Que é o médico particular e vamos marcar cesárea. Então tá tudo bem, graças a Deus. E, gente, eu vou dar um spoiler de uma coisa. Que spoiler eu não vou dar, né, gente? Mas chegou uma coisa aqui em casa e eu quero que vocês deixem aqui nos comentários o que vocês acham que é isso aqui. Uma parceria que entrou em contato comigo, uma empresa, e a gente fechou uma parceria. E eu tô muito ansiosa. Eu tô muito ansiosa pra ver isso aqui, gente. Só que eu preciso gravar um vídeo específico aqui pro canal, né? Porque é parceria. Então eu não posso falar ainda o que é, eu só sei dizer que... Assim, gente, esse mês foi um mês muito especial na minha vida. Duas empresas entraram em contato comigo pra fechar parceria. E eu tô muito feliz. Ai, muito feliz, gente, muito feliz. Vocês logo vão ver no canal o que é essa caixinha aqui. E logo também vai chegar outra. Mas vou ter, então, a parceria. A gente fez um... A gente fechou uma parceria, o que eu tenho que fazer e tal, né? Mas eu tô muito feliz, gente. Deixa aqui embaixo nos comentários, tipo assim, sei lá, chutem o que vocês acham que tem dentro dessa caixa aqui, ó, tá? Logo, logo o vídeo sai no canal, né? Porque eu não tô aguentando de ansiedade deixar ela ali fechadinha. É isso, eu vou, gente, agora, sabe o que eu vou fazer? Vou aplicar a minha picadinha de amor, que é o... É o Clexane, que pra quem não sabe, pra quem é novo aqui no meu canal, que tem muita gente nova. E, sério, eu tô muito feliz, muito... Anúncio, filha! Só vou pular o anúncio dela. Calma, filha. Eu tô muito feliz com todas as pessoas que estão vindo aqui no meu canal. Sejam todos bem-vindos. Muito feliz mesmo. E pra quem não sabe, a minha gravidez é de alto risco. Eu tenho trombofilia. Então eu preciso tomar todo dia uma picadinha de amor. Que é uma picadinha de amor bem dolorida, gente. Confesso pra vocês. Bem dolorida, mas Deus vai dando força pra gente, né? E é isso, agora eu vou tomar minha picadinha de amor. Eu vou dormir. Que amanhã eu acordo cedão, gente, pra trabalhar, Amanhã mais um dia, gravar mais pra vocês, gente. Eu tô com tanto vídeo pra postar que vocês não têm noção. Eu espero que vocês gostem de todo dia ter vídeo no canal. Porque... Aí a Alice fica entrando, não pode no celular. Porque depois que o Ben nascer, eu não sei se eu vou conseguir ter muito conteúdo aqui pra vocês, né? Porque eu sei como é a vida de mãe e recém-nascido e tudo, né? Mas, enfim. Ai, Alice, não pode... Mas enfim, então espero que vocês gostem. Vai ter vídeo todo dia, capaz de ter vídeo de sábado, de domingo aí no canal. Pra mim ter uma programação bem legal de todos os vídeos que eu tô gravidinha, né, gente? Eu consegui postar antes do Ben nascer, né? Porque faltam só 2 semanas pro Ben nascer. Então é pouquíssimo tempo, né? Pouquíssimo tempo, gente, pra mim também organizar tudo e deixar tudo prontinho aqui pra vocês. Mas é isso, tá? Vamos, meus amores,
Eu vou encerrar o vídeo por aqui, que amanhã meu dia é longo. E eu desejo tudo de bom pra vocês. E que vocês continuem sendo essas pessoas maravilhosas que vocês são aqui no meu canal. Que sempre trazem alegria e me trazem sorrisos. É, às vezes eu não tô muito bem, tô meio triste. Eu vou ler os comentários de vocês e ver os comentários positivos, comentários maravilhosos. Isso me deixa muito feliz, tá bom? E, gente, eu prometo pra vocês que eu não vou ligar mais pra esses comentários aí que eu recebo, tá bom? E que eu não vou mais ficar reclamando, porque eu sei que Deus é maior e o Deus que eu sirvo tem, assim, um caminho muito maravilhoso na nossa vida. Então, eu tenho que ser sábia também, né? Mas às vezes acontece de a gente errar, porque quem não erra, né, gente? Quem não erra que tira a primeira pedra. Mas é isso, tá bom, meus amores? Espero que vocês tenham gostado desse videozinho. Um beijo, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.